Por conta de uma atitude tomada contra a fazendeira Jenny, a participante Raquel está fora do jogo. A Raquel foi expulsa com justamente a Jenny Miranda no meio da bagunça toda. Amanhã já começou com briga, né? Porque toda essa briga da Jenny e da Raquel, que derivou na expulsão, começou quando a Jenny delegou as funções. E aí a Jenny colocou a Raquel para cuidar das ovelhas. Só que a Raquel não gostou, não quis fazer essa tarefa, porque ela falou que era muito pesada para ela, falou que era uma mulher de 50 anos e que tinha outras pessoas na fazenda que poderiam fazer essa tarefa. E aí a Jenny não quis fazer a tarefa no lugar da Raquel, o que derivou numa punição e Ai. acabou gerando uma briga generalizada, assim, muito grande. As duas tiveram um embate, porque nenhuma das duas quis ceder. Aí os peões ficaram chateados, porque, né, eles acabam ficar sem gás durante 2 dias. Então já teve aí uma primeira briga muito grande logo aí pela manhã. O Play Plus ficou fora do ar por uns 30 minutos. Depois deles voltarem, começaram a falar que a Jenny tinha acusado a Raquel de agredir ela. E aí a Jenny fala que a Raquel teria encostado a mão no rosto dela. E a Raquel confirma, em uma conversa com o André e com outros aliados Esse dela, vídeo no Twitter. a produção chamou a Raquel ficou fora ali também por uns 30 minutos. E aí depois veio o anúncio da expulsão. E aí depois desse anúncio teve mais briga também, porque muita gente ficou revoltado com a Jenny, porque acharam que ela teria meio que provocado essa agressão, visando já uma expulsão aí da Raquel.